Logo em Terra Flutuante, Fio de Cruz, uma homenagem ao trabalho realizado pela Fundação Oswaldo Cruz. Um estranho fio brilhante conduz Fla-Flu até a sede da Fiocruz. Lá, ele conhece Lúcia e um pouco do universo da ciência. Brincando com a estética dos textos científicos, o conto retrata como a força da empatia e da investigação com rigor e objetividade podem alterar o rumo da vida de uma criança. Para esta e mais outras histórias, inscreva-se no canal Terra Flutuante, ative o sininho, curta os vídeos e compartilhe-os com seus conhecidos. Só assim este projeto pode continuar a existir e a alcançar mais pessoas. Nós agradecemos o seu apoio. Até outro conto!